Paulo, eu tenho vários compromissos. Né? Eu acabei de chegar aqui no meu hotel e é, tipo, muito bom. Eu fico no hotel Porto Bay, tipo, meu, essa cama. Não tem nada melhor no mundo. Mas eu não posso ficar aqui. Eu tenho uma reunião e eu já tô atrasada. Gente, eu vou fazer um desabafo. Não quero deixar esse vídeo bad, mas tenho que fazer um desabafo, que São Paulo me estressa muito. Eu cheguei aqui e já me estressou. Porque assim, eu odeio o trânsito. Tipo, eu sou muito ansiosa, sabe? Fico meio passando mal no trânsito. Daí eu tava lá, né, respondendo meus e-mails e meu hotel é na Alameda Campinas. Falei pro taxista, tudo, gente. Alameda Campinas é tipo uma das principais de São Paulo. O cara não me passa. Quando eu vejo, tipo, parei de responder os e-mails, eu tô tipo lá do outro lado. Eu falei, moço, onde você tá indo? Daí o cara, tipo, teve que fazer a maior volta. E, enfim, eu tô super atrasada agora. Tipo, demorou uns 20 minutos a mais, juro por Deus. E daí eu fico aqui, tipo, pensando assim, eu quero acreditar, ai, que o cara não foi sacana comigo, que ele realmente, sei lá, sabe onde era, se saiu. Mas eu penso assim, gente, você é um taxista, você fica o dia inteiro no táxi. No mínimo, você tem que saber as ruas, né? Tipo, tem aplicativo hoje, sei lá, tô sendo malvada. Só que daí o cara ficou meio assim, tipo, sabe, eu fiquei meio brava na hora, que isso me deixa muito puta. Daí, depois eu já fiquei com dó, sabe? E falei, não, tudo bem e tal, daí fiquei nessa. Acabei minha reunião, devia vir conversar com a Virginia Moretti, que eu fiz uma coleção com ela. E, gente, olha o paraíso dos brincos. Já tô com um brinco de uma coleção nova dela, esse abacaxi que eu tô amando. E ela falou que eu posso escolher o que eu quiser, então eu tô pouco feliz, né, Virginia? Eu tô aqui parecendo uma criança. Mas, gente, eu quero tudo, como faz? Olha as cores. Ó, cidade de blogueira, vida de blogueira é fácil. 8 da noite, tô em outra reunião. Chegou. Tô aqui na Tria e, gente, amo cropped, né? E amei esse aqui, achei ele uma cor linda, tá super na moda esse tom, assim, todo meio tom da pele, sabe? Agora que eu tô morena, achei, ficou muito bom, e vocês sabem, né? Eu amo, amo uma bolinha alta. Ok, invadindo o Snap da Luísa, cala a boca, tem aí, falando que você não. Esse aqui é a verdade. Depois de um dia cansativo, olha quem tá aqui. Olha quem tá aqui. Eu tô muito feliz porque a Luísa é um amor de pessoa, mas ela me veio pouco. É verdade, gente. Eu sempre venho na correria aqui em São Paulo, mas hoje eu consegui arranjar um tempinho e agora a gente tá jantando. Aí eu tenho que ficar vendo a Luísa no Snap todo dia pra matar a saudade. Mas agora a gente vai se amar aqui hoje, vamos jantar, estamos no japonês. Tô com muita fome, a gente tá com muita fome. Porque sabe, eu janto super cedo e eu esperei a Gabi até 11 da noite. Sabia? Aham, Gabi. Tá acabando com o meu regime, com a minha rotina. Desculpa, mas você tá super magra. É amor. A Luísa é exagerada. Ela fala que engordou. Gente, não tô vendo nada. Cheguei no hotel após um dia super corrido, né? Vocês viram que eu não parei e olha essa. Olha esse tanto de travesseiro. Olha esse chocolate. Você acha que eu vou dormir bem ou não? Música.
hoje eu vou gravar vários vídeos pro nosso canal. Que é um canal, né? Quem não conhece, gente, ai meu Deus, faz pra ele. Vá lá, que é um canal incrível. Várias meninas incríveis fazem vários vídeos, tem vídeo toda semana. E hoje eu vou gravar alguns vídeos de moda e a gente tá aqui na Paulista. Ó, é aqui. Vai ser divertido. Gravando vídeo de looks, então, adivinha? Estamos trocando. Na van, gente, sério. Vergonha aqui não existe, né? Porque eu tô, tipo, perto da Paulista, assim. Mas vamos lá. Voltei aqui pro meu hotel e esse é um dos looks que eu vou usar na gravação. Será que vocês adivinham look pra que eu tô gravando? Me despedindo desse quarto maravilhoso. Olha minha salinha, que graça. Nem deu tempo de comer os pudins. Tchau, cama dos sonhos. Tchau, tchau. Emoji, que tá muito bombado aí pelo YouTube e a gente não poderia ficar de fora, né, meninas? Vocês vão falar quem foi melhor, tá? Então não deixe de participar, a gente vai começar agora. Seguinte. Olha com quem estou aqui agora, oi, gente. Gravamos aqui com as lindas Raquel, Raíssa. Estamos aqui gravando pro nosso canal, já fizemos 3 vídeos pra meninas. Nossa, gravou um monte, gente, agora. Tava muito engraçado. Tem um sensacional, que a Luísa manja muito de emoji. Manjo muito, gente. Só que não, brincadeira. Gente, eu sou ótima nos desafios, tipo, manjo demais. A gente falou sobre filme, falamos sobre celebridades. Então, vem aqui pros vídeos, gente. Com essas gatas. Perceberam, eu acabei de acordar no mercado, já na minha caminha. E ontem foi super corrido e eu cheguei acabada em casa, então por isso que eu esqueci de gravar o final do vídeo, sorry. Mas espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí minha rotina em São Paulo, conhecer um pouquinho mais de como funciona meu trabalho, né? Isso, se vocês gostam desse tipo de vlog mais descontraído do meu dia a dia, curtam esse vídeo, perdão, gente, eu tô meio dor porque nem acabei de acordar. Curtam esse vídeo, se inscrevam no meu canal e até a próxima.